losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é aqui, né, nossa rotina aqui, né, da manhã, né. Vou estar aqui lavando o banheiro. Já estou no banheiro, vocês viram que eu já peguei os produtinhos de limpeza aqui, já coloquei no balde. E esse banheiro aqui, ele é muito fácil de limpar, então não tem muita coisa para limpar, né. Mas eu vou passar o meu mop aqui em cima, né, porque não tá assim sujo. Mas eu vou passar um mop aqui, né, porque eu tô sem escada, eu não consigo nem subir mais. Então vou passar o mop aí, jogar água, tudo, né. Vou dar aquela faxinada aqui nesse banheiro. E também vou estar lá colhendo fazer uma colheitinha lá juntinho com vocês, né. Vou colher as acerolas, que tem umas lá maduras. E se não, vai acabar caindo, né. E vou ver se eu consigo catar, né, gente. Colher, né, porque quando choveu, fica molhada as folhas, né. Então, bora, vou lá ver como é que tá lá, né. E eu vou também colher a laranja champanha lá, né. E que já tá pronto pra colher, né. Então, bora lá faxinar aqui rapidinho aqui esse banheiro. Ainda bem que tá fácil de limpar ele, né, de lavar, né, de faxinar ele, né. Então vem comigo, se anima aí, deixa de preguiça de lado e bora faxinar, minha gente. Bora cuidar do nosso lar, tá certo? Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I
I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. Pronto, minha gente, ó. Deixei aqui tudo limpinho esse banheiro, né? Lavei aí tudinho, tudo ok. Já coloquei as coisas aí. Aqui também, ó, tudo limpinho. Vocês viram, né, gente? Eu lavando aqui o banheiro. Então, coloquei esse tapetinho aqui, gente. Meus tapetes estão tudo sujos. Coloquei esse daqui mesmo, de florzinha que eu ganhei, né? Ele é feito de retalho, né? Que eu ganhei da sogra da minha cunhada. Aí eu vou colocar aqui. Ele é pra colocar na cozinha, mas eu falei assim, meus tapetes tá tudo sujo, vou colocar ele então aí, né? Aí eu coloquei o cheirinho ali, que nem vocês viram, ó. Cheirinho ali. Eu exagerei, né? Aí é a primeira vez que eu uso esse produtinho. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Esse produtinho aqui, ó, dessa fragrância aqui, desse cheiro aqui, né? É a primeira vez que eu uso ele, né? Então, ó o tanto que eu usei. Ai, meio, né, gente, ó. Se eu tiver mais, ó. E ele é cheiroso, eu gostei dele bem cheirosinho, né? E é isso aí, gente. Agora bora lá fazer a colheitinha da... Vamos ver o que a gente pode colher lá, né? Das acerola. O cachorro tá latindo ali. Não sei o que vocês estão vendo, né? Bora lá, então, fazer a colheita. Então, gente, já desci aqui. Ó, os pintinhos aqui, ó. Tudo aqui, ó. Vou tá aqui colhendo acerola, né? Vai, bonito, vai. Vai, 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 vai. Vai pra lá. Ó como que tá o pezinho aqui, ó. Carregadinho, ó. Ainda de acerola. Ó, quando eu fiz um tour aqui, vocês viram que tava um pouco acerola, né? Não, tava com flor, né, gente? Ó, tá tudo verdinho aqui. Aí eu vou tentar colher esses daqui que tá aqui, ó. E eles não são... Gente, ó, eles não são, assim, pequenos, não. Eles são grandinhos, bem graudinhos, ó. Vou fazer um suquinho aqui, ó, pra gente. É uma delícia. E ontem choveu, gente, e
Ontem foi terça-feira, choveu à noite, né? Amanhã e tá meio molhada ainda. Vou ver se eu consigo tá catando aqui. Ó, lá em cima tem bastante. Por aqui, ó. Ó, por aqui tem bastante também, ó. Eu vou estar colhendo aqui pra juntinho com vocês, tá? Não vou colocar o tripé, porque eu tenho medo das galinhas aqui se mexer no meu tripé, por isso que eu nem desci. Então, a Maju tá ali, ó, segurando. Tá ali segurando aqui o pote, né, Maju? Fala oi. Oi. Tá segurando o pote aqui, diz ela que vai colher. Mas tá molhado, gente. Olha pra vocês verem, tá muito molhado aqui. Vai ficar ruim. Ai, gente, a nectarina, ó. Tá aqui, deixa eu... Não, tá verde, ó. Tá verde ainda. Você já comeu uma, Maju, madura? Aí tinha uma bem madurinha aqui, minha gente, ó. Bem madurinha aqui, a gente catou. E uma pra lá, a da nectarina, e aqui. Aí a gente pegou, né, pra... Senão os bichos vão vir furar. As laranjas. Meu marido fica falando que quando que eu vou colher a laranja. Eu já vou colher elas, essas daqui já. Ó, pra vocês verem, ó. Depois eu vou colher aqui a laranja. Comendo a folhinha. Então, minha gente, vamos lá colher aqui, ó. Nossa, não dá pra colher hoje, não. Ih. Ó, saiu até verde. Vai colocar, ó. O Maju disse que vai colocar lá. Traz só um potinho aqui, Maju. Você vai pôr, no... Ai, eu achei que tava bom pra colher, gente, ó. Não tá muito, não. Tá muito pra colher, não. Porque ele tá... Tá muito molhada. Aí eu vou ver aqui, minha gente, o tanto que eu posso... O tanto que eu posso colher aqui. Aí eu mostro pra vocês a quantidade que eu tirei aqui, tá certo? Aí, gente, não deu pra colher muito, não. Olha aqui pra vocês verem. Não, até que eu colhi bastante, né? Não sei se dá pra vocês verem direito. Mas... É que tá muito... Molhado. Como choveu ontem... Aí... Não deu pra... Tá molhando tudo, né? As folhas estão tudo molhada. Aí eu vou colher essas laranjonas aqui, ó, gente, ó. Que já tá na hora de colher. Olha só. Gente do céu, é muito grande essa laranja. Vou colher essa daqui também, ó. Ó. Ela tem muito caldo, essas laranjas, ó. Essa daqui eu tô vendo que tá muito... Não sei se ele está bom. Gente, ó, o tamanho dessa laranja. Ai, meu Deus, é muito doce. Muito assim. Ela pra açúcar é uma delícia. Não sei como que tá o doce dela, quer dizer, né? Mas ela tem um caldo, gente, vocês têm noção. Aí, ó, colhi mais um pouquinho de acerola, deu pra colher mais um pouquinho. Ó, a macho tirou isso aqui verde. Acho que caiu junto. Aí, ó, colheu bastante acerola, né? E as laranjas. Que as laranjas aqui tá muito bonita mesmo. Essa aqui é a maior que tem. Parece, é o dobro daquela uma que a gente compra assim no supermercado, né? É isso aí, gente. Essa aqui foi a colheitinha aqui, né? Aí, vou aqui virar pra falar um tchauzinho pra vocês. Então, minha gente, já fiz a colheita. Não, primeiro, já lavei meu banheiro, que nem vocês viram. Ficou tudo limpinho, né? É aqui a minha rotina da manhã, né? E... Bem produtiva, né? Porque eu fiz até colheita. Aí eu mostrei o tanto que eu colhi da acerola, a laranja. Gente, ó. Eu até... Ó. Eu até descasquei ela aqui, ó, pra vocês verem. Ela só tem, gente, 3 sementes nela. O meu cunhado disse que pegou, o dele só tinha 5 sementinhas. Ih, gente, pensa numa laranja que tem bastante caldo. Muito caldo. Aí, tá espirrando em mim. Muito caldo mesmo. Então, essa laranja aqui é a laranja champanhe. Ela é deliciosa. O cheiro é impressionante. É delicioso o cheiro. Então, gente, vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem muito do vídeo. Assiste até o final. Já deixa o meu joinha, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser e ele assim permitir. Oi, a Maju. Tudo descabelada, né, Maju? Né? Tá ali comendo tapioca, minha gente. Então é isso aí, gente. Tchauzinho pra vocês.